paro por aqui. Não posso passar pela porta dos perfeitos. Proíbem meu jeito, defeito não é bem aceito aqui. Acesso negado. Quero te seguir. Será que me deixam aproximar de ti? Tocar no teu manto, comer nesta mesa, beijar teus pés, sentir o amor que não tem ressalvas e que salva o que é meu. Tua graça me conforta e deixa o fim te alcançar. Conta a história que um pecador notório foi proibido de entrar na sua igreja. Ele chorava suas dores a Deus, dizendo: Senhor, eles não me deixam entrar. O que você está reclamando? Deus respondeu: eles também não me deixam entrar. Eu paro por aqui. Não posso passar pela porta dos perfeitos. Proíbem meu jeito, defeito não é bem aceito aqui. Acesso negado. Eu quero te seguir. Será que me deixam aproximar de ti? Comer nesta mesa, beijar teus pés, sentir o amor que não tem ressalvas e que salva o que é meu, que me chama a estar com. Seja aquela mesma esquina, o mesmo do lado de fora, ninguém merecerá. Mas tua graça me conforta e deixa o fim te alcançar. Estar contigo, e assim eu posso esperar. Que seja aquela mesma esquina, o mesmo do lado de fora, ninguém merecerá. Mas tua graça me conforta. E deixa o fim te alcançar. E deixa o fim te alcançar.